Marinha, Exército e Aeronáutica, forças que atuam juntas na defesa do território brasileiro. Nessa reportagem especial, você acompanha a preparação para o 7 de setembro. Garantir a defesa do território e dos interesses nacionais. Essa é a função das Forças Armadas, compostas pela Marinha do Brasil, pelo Exército Brasileiro e pela Força Aérea Brasileira. As três instituições integram a estrutura do Ministério da Defesa. Defender e controlar o espaço marítimo nacional. Essa é a atuação da Marinha do Brasil. A Marinha atua defendendo o seu território marítimo nacional, que a gente chama de Amazônia Azul, e também as águas interiores, de modo a garantir que o Brasil, que o povo brasileiro possa fazer uso de todas as suas riquezas de forma soberana. E para esses profissionais, a comemoração do 7 de setembro tem sempre uma emoção especial, relacionada com a história da formação da esquadra. É um momento que o nosso patriotismo se eleva e nos dá orgulho de sermos brasileiros, de amar a nossa pátria e de servir a nossa pátria. Já a Força Aérea Brasileira cuida da soberania do espaço aéreo, além de prestar apoio à população em casos de catástrofes e calamidades. A Força Aérea Brasileira é uma instituição que cuida da soberania do espaço aéreo brasileiro, com vistas à defesa da pátria. E internamente, quando nós temos também a situação de calamidades, atuação de apoio a vítimas de grandes catástrofes, nós também temos uma área de atuação bastante ampla. Em Brasília, a comemoração da independência da Força Aérea Brasileira vai contar com a banda do Corpo de Fuzileiros Navais. Mais do que nunca, o orgulho e a honra da gente representar uma instituição que realmente traduz a proteção dessa grande nação chamada Brasil. Já a Força Terrestre desenvolve ações de treinamento, minimização de impactos de catástrofes e de engenharia militar, protegendo a nação e o seu bem-estar social. Porém, se a pátria mata por um dia ultrajada, lutaremos com valor. Nós estamos presentes em todo o território nacional e a nossa função estabelecida na Constituição perfaz, então, ações de treinamento, de preparação para o emprego, tanto no país quanto no exterior. E para o 7 de setembro, a apresentação do Exército promete uma atração especial. Viatura lançadora múltipla de foguetes. É uma aquisição genuinamente nacional, tecnologia nacional. É um atrativo bastante interessante. Afrontar a frota.